Fala, folgados! Aqui é o Falcão, mais o Vamos Jogar Resident Evil 2. No episódio passado, nós corremos bastante aí do Mr. X, tudo com ovos e bacon, e tem barulhos esquisitos aqui. Achamos a Torre do Relógio, pegamos o circuito e agora nós iremos continuar a nossa aventura prosseguindo aqui, né? Vamos, então, até a cadeia para colocar o último circuito. Felizmente, eu matei todos os cachorros daqui. Isso não vai dar bom. Pra variar, né? Nada nesse jogo dá bom. Daqui a pouco o Mr. X, ou o Tirano, vai aparecer por aqui, né? Todos esses zumbis vão ser libertos, eu tenho quase certeza. Toda vez que eu passo aqui faz esse barulho, a impressão que tá abrindo ali, né? Mas é... enfim. Cadê? O cara tá morto ali, tem um buraco. Será que vai sair alguma coisa daquele buraco? Só falta, né? Só falta essa agora. Usar. Aonde? Mas... ah, agora isso aqui virou um puzzle? Ah, legal. Isso aqui virou um puzzle. Entendi. Olha só. Aqui também é negócio de força. Tem que chegar a força até aqui? É isso? Caramba, mas... vira aqui. Que vira aqui, que... opa! Mas por que que não... ah, porque esse aqui não tá ligado. Já sei, já entendi. Vira pra cá. Tá aqui. Agora esse aqui não tá ligado. Será que... os dois tem que estar interligados, então, é isso? Tá, aqui não dá pra virar, aqui também não dá pra virar. Caramba, isso aqui tá complicado, hein? Isso aqui vem pra cá. Opa, deu certo. Na cagada. Mas deu certo. Beleza. Tem uma coisa escrita aqui. Recado do Ben. A delegacia está cheia de monstros. Dá pra ouvir eles daqui, só que não são os zumbis que me dão medo. Codinome, Tirano. A arma biológica suprema, desenvolvida em total sigilo por esses malditos. E pensar que esta coisa deve estar andando por aqui. Realmente, cara, tá andando por aí. Provavelmente mandaram ele eliminar as testemunhas. Ah, é por isso que ele tá aqui, então. Tem água na privada, não, mas do lado da privada. E você, meu cara? Poxa vida, olha só o seu estado, hein? Opa, ele tem um gravador? Será que é a entrevista? Caramba, ele sabia bastante coisa, hein, do vírus G. Esse cara sabia de muita coisa, então, da corporação Umbrella. Folhear. Ah, a gente pode folhear todo o intervalo. Aliás, a entrevista, né? Cartão de acesso, beleza. Fuja do estacionamento. Por que que tá fazendo barulhinho aqui? Ah, agora tem força. Tá legal. Bom, vamos dar uma averiguada aqui antes. Examinar. Alguma coisa interessante aqui nesse cartão? Não. Aqui vai abrir. Ah, sabia. Sabia que ia abrir aqui. Oh, caracoles! Vamos. Caramba, apareceu The Walking Dead. Ah, legal. Vem cá, meu cara, vem cá. Eu tô com alguma granada aqui? Não, não tô. Vem cá, vem. Isso. Boa. Tem alguma coisa pra pegar aqui? Não, está em azul, vambora. Filha da mãe me achou, né? O lugar está infestado de zumbi. Me solta. E o cara tá na minha cola. E eu vou perder minha faca, né? Vou perder minha faca. Beleza, perdi a faca. Excelente. Maldito. E aí? Uou!
Caramba, me solta, filho da mãe. Oh, oh. Agora já era, agora não tem o que fazer. É a Ada. Caramba, Ada. Ele não morreu, não. Certeza que ele não morreu. Ou será que ele morreu? Pois é, tá... Me desculpa, é que eu sou meio tonto ainda. Oh. Uou! Tá, agora ele tá bravo e pegando fogo. Yeah. And this. I was hoping you could explain what's on it. Maybe. After I hear it. Let's get out of here. Tá bom, eu topo. Vamos sair agora, não preciso pensar duas vezes. Ah, e eu perdi minha faca. Que beleza, né? Que se dane minha faca, então, vambora. Tá bom, a gente vai sair... Isso aqui dá pra garagem? Dá pra rua, aliás? Será que a gente vai sair daqui agora? Não pode ser. Isso vai ser muito legal. Caramba, ele não morreu. O Mr. X tudo não morreu, certeza que não. Vamos lá, Leon, faz a mesma coisa que ela, agacha, caramba, não? Eu deixei alguma coisa pra trás antes, só confirmando. Ah, ela tá ouvindo o rádio. E aí, alguma informação importante? Cacinho, a gente tá saindo da delegacia assim já? Terminamos o jogo? Não é possível. Unfortunately, no. Ben didn't come through. Well, what exactly are you looking for? More info on the people responsible for this mess. Aqui tá muito tranquilo, Ada. Trying to save the world. I told Lieutenant Brenna I'd bring help. Pois é. Getting that. Aonde que a gente vai? Olha, essa é a loja. É uma loja de armas. Será que vai ter aquele cara nostálgico do primeiro Resident Evil 2 que aponta uma arma pra gente? Vamos ver. Olha só aqui, caracoles. Onde que a gente tá indo, Ada? Você precisava vir até a ponta pra dizer que tava interditado. Aqui eu já conseguia ver lá da garagem. Sinceramente. Alguma coisa por aqui? Não, tá em azul. Será que tem alguma coisa escondida por aqui, Ada? Alguma coisa interessante? Por que que tá avermelhado aqui? Será que tem alguma coisa escondida? Algo pra atirar? Que zona? Calma lá, Ada, calma! Tá bom, eu vou embora então, vou embora também. Calma. Estou indo. Tá uma bagunça aqui? Eu não tô vendo nada. Será que tem armas, munição? Vamos verificar. Opa, uma granada. Que beleza. Muito bom. O que nós temos aqui? Cano longo. Olha. Pera lá. Combinar. Ah! Ha, ha, ha. Poxa vida, agora ocupa dois espaços. Agora sim, hein? Caramba, isso é uma 12 de verdade. Olha o tamanho da espingarda agora. Beleza. Mais alguma coisa interessante aqui? Eu tô masculino. Opa, já achei. Mais munição. 36 no total. Opa, achei que fosse alguém ali. Mais alguma coisa por aqui? Vamos ver. Tá em azul, significa que não tem mais nada pra gente. Oh! Caramba, cuidado com essa arma, meu caro. Oh. Ai, caramba. Não! Wait! Step aside. We need to terminate her before she turns. Terminate. Ela já virou. Caracoles. Ada. Just let them be. Emma?
Sweetheart, I told you to stay put. Daddy. Daddy's here. Ela vai dar uma mordida boa agora no pescoço dele, né? Those fucking things outside. What they did to us. You're a cop. You're supposed to know something. How did this happen? Huh? Eu não sei, talvez a Ira saiba. She was our sweet little angel. Mommy. I'm sleeping, honey. Okay. Caramba. And I'm gonna put you to bed too, okay? Emma. Meu amigo, ela tá muito perto do seu pescoço. Isso não vai dar. Isso não vai ser legal. Ai, nhaque! Não. Enfim. Just go. Just give us some privacy. Tá bom, meu caro. You know, it's one thing to keep the truth from me, but why him? I want to find out what's happening here. And stop whoever's behind it. Helping people like them? That's why I joined the force. Tá querendo ser o mocinho então, Leon? A Ida só gosta de bad boys. Mission is to take down Umbrella's entire operation. We may not make it out. Whatever it takes to save this city. Count me in. Ah, agora sim, hein? Tá legal. A gente vai ter que entrar por ali então. É isso mesmo? É isso mesmo. Ela tá aguardando ali? Tá. Enquanto isso, deixa eu investigar aqui, né, Cacilda? Tem mais alguma coisa aqui dentro? Só confirmando no mapa? Não, tá tudo em azul. Aqui, algo pra gente atirar. Heard of the Umbrella Corporation? There are pharmaceutical companies secretly making bioweapons. Tá, eu sei quem é Umbrella, mas eles têm um vírus. That explains the horrible things I've seen. Pois é. Indestrutíveis mesmo. Tem zumbi que leva 10 tiros pra cair. É absurdo isso. Absurdo. Tá, aonde que a gente tá indo, Ada? Eu me pergunto. And that's why I'm looking for Annette Birkin. Annette She's Birkin. Umbrella responsible for unleashing the virus. I'm going to bring her. Eu lutei com o marido dela. O Leon não sabe ainda, mas a gente sabe. Aquele doutor que a gente enfrentou é o marido dessa Annette. Annette Birkin. O nome dele é não sei o que Birkin. Esqueci o nome dele agora. Beleza. Uma coisa por aqui. Ah, não. Based on what you've said, the sewer seems fitting. Well said. After you. Gee, thanks. Tá bom, eu vou primeiro mesmo. Eu te protejo, minha querida Ada. Eu espero favores futuros. Por isso. Caramba, no esgoto isso aqui não vai dar legal. Can't imagine a real scientist being down here. According to HQ, this leads right into Umbrella's secret facility. Come on. Sewers are run by the city. How could they have a facility without the authorities knowing? Welcome to corporate America. Umbrella's controlled Raccoon City for years. Entendi. Tá legal, vamos lá. Vamos ver. Esse túnel tá em vermelho, hein? Bom, aparentemente não tem nada por aqui, por enquanto. Vamos ver onde que esse negócio vai dar. Ai, ai, ai. Aqui, aqui vai dar muita treta, vai aparecer coisas diferentes, né? Aranhas gigantes, quem sabe? Aranhas gigantes? Aranhas gigantes. Eu não. Tinha aranhas gigantes no original? Eu não lembro agora. Devia ter. Pera aí, Ida. Agora eu confundi. Tá, pra cá. Pra esquerda. Ai, filha da mãe. Pois é, eu também espero que seja um terremoto, cara. Que não seja
outra coisa, né? Bizarra. Opa! Temos mais munição, excelente. Tá azul agora? Agora tá azul o corredor. Aliás, o túnel. Pega 12. Pega 12. Ô Leon, tem como você pegar e acender o seu farolete, meu cara? Eu acho que... eu acho... Eira, eu acho que eu deixei cair alguma coisa lá na loja de arma. É... Daqui a pouco, eu já volto, tá? Não, tá bom. Só tem aqui pra ir, né? Ah, não. O que que é isso agora? Virou Dark Souls com inimigos gigantescos? Que diabo era aquilo? Tem um lugar pra salvar, que significa que vai dar treta ali na frente. É isso que significa. Opa, armazena essa porcaria. Tá bom. Vamos dar uma salvada. Tá, tem mais alguma coisa por aqui agora? Confirmando aqui no mapa. Não, é por aqui mesmo. Não, tá aberto. Podia estar trancado e terminava o jogo aqui. Com o Leon e a Ada. Presos aqui. Cadê a Ada? Ei! Ada! Ada? Você... Vai ficar... Tá bom. Vai ficar aí então? Beleza. Eu vou dar uma olhada no que tá acontecendo aqui então. Olha, o bicho veio daqui, hein? Então foi por isso que tremeu tudo, porque ele acabou de quebrar esse portão. Não era bem um portão, mas ele fez de portão de qualquer jeito, né? Ah, tá vermelho aqui, beleza. Significa que tem coisas. O Leon, nem pra pegar a lanterninha dele, poxa vida. Fica lá, Ada. Fique lá, porque aqui tá perigoso. Deixe comigo. Eu tenho uma 12 com cano longo. Aliás, eu tenho duas coisas de cano longo. Tá, aqui tá um breu do Cacilda. Eu passei por algum lugar que eu tenho que fazer? Não. Ahá, mais munição. Aí, ó, nós estamos... Um lugar pra salvar. Estamos pegando bastante munição no caminho. Isto não é um bom sinal. Então pega no meu... Pega no meu nariz. Again? Ainda dá tempo de voltar. Não, eu não volto. Eu sou muito macho. É isso aí. Você está comigo até o fim de nossas vidas. Quer casar comigo, Ada? Digo, a gente conversa depois. É... Segurar. Wait there. Pois é. Uh-oh. Fica aí mesmo, Ada. Que tem alguma coisa aqui nessa água. Uou! Caramba, é um... Leon, get out of there! É um baita de um crocodilo no esgoto. Cacilda. Ah, não, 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 não. Uou! Mas o que é pra eu fazer? Eu tava correndo. Essa eu não entendi agora. Tá, vai fazer a mesma... Mesma sequência. Tá, pular. Vamos lá, Leon, vamos lá. O que eu tenho que fazer aqui, ó? Ah, tá, eu tenho que desviar pros cantos. Entendi. Uou, do outro lado, do outro lado. Ai, Cacilda. Leon, eu não sei como você tá escapando. Sai daí, sai daí, sai daí. A terceira vez é um charme. A terceira vez é um charme. Vamos lá, vamos lá. Opa, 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 opa. Beleza. Cacilda. Tá, ah, bom. Ele não me segue, então. Ele tem um caminho planejado. Sai daí, vamos, sai daí. Meu amigo, essa foi perto. Esta foi perto demais. Ele vai atacar por onde agora? Vai atacar pelo meio. Ai, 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 ai. Escapei. Caramba, ele mordeu. Vai explodir, vai explodir. Já era, meu amigo.
Chew on that, you overgrown son of a bitch. Olha a boca, Leon. Combinar. Opa, achamos uma granada aqui no meio. Ele mordeu então um cano de gás, foi isso? Cadê a Ada? Ah, ela tá ali, ó. Leon, up here. Opa. What the hell was? Just get up here. Ah, então tinha outro caminho, eu vim por aqui à toa, é isso mesmo? Opa, tô vendo alguma coisa ali. Ah, olha só. Caramba, então eu vim aqui à toa, eu vim só pra matar esse bichinho. Que beleza, não? Achou outro caminho, Ada? Mas como assim? Tá legal, que beleza, né? You said the virus turned people into monsters, not reptiles. Fair point. Just impressed you made it in one piece. Ah, é que eu sou bom demais, apesar de ser meio tonto, eu sou bom. Enfim. Um elevador? Poxa vida. E como você chegou aqui, Ada? Eu tive que passar pelo jacaré e você foi tranquilamente, tá até de salto alto ainda. Você podia tirar esses óculos, né? Eu sei que você é muito linda embaixo deles. Umbrella sells monsters like that to who? Our military? Somebody else's? They don't sell the monsters. They sell the viruses that make them. Ah, eles vendem o vírus. Scary as that outbreak was, and that is far more dangerous. É, se ela cria o vírus, obviamente, né? Inclusive aquele crocodilo, ele ficou daquele tamanho por causa dela, então realmente ela é perigosa, se você falar nesse sentido. Não que ela seja, tipo assim, uma super lutadora de MMA e profissional em armas, super assassina. Não, ela é perigosa porque ela faz o vírus, não porque ela é, tipo, uma assassina em série. Tá bom. Vamos lá. Alguma coisa aqui? Tá azul. Mais um lugar pra salvar. Isso é muito bom. Tem mais alguma coisa por aqui, vamos ver. Está em azul, então vamos dar uma salvada. Vamos prosseguir. Ada, vai ficar por aí? Tá bom. Eu vou então. Opa, obra do William. Ah, é o marido dela. Not much time. Need to dispose of it. We're here for the G virus. Pois é. That's not gonna happen. Warning you, doctor. Oh yeah? Hey! Stop! Uh-oh. Oh, caramba! You'll never get the G virus! Por que ela tá protegendo o vírus G? Que filha da mãe. Oh, caiu o óculos dela. Caramba, ela me acertou um tiro. Forget about me. Just go. Stop her before she gets away. Ela é mestiça. Uau. Opa. O que tá acontecendo? Ah, uau. Ela tirou a jaqueta para me cobrir. Isso é muito bom. It's not on her. It must be in the nest. Oh. Uau, Ada. Que belo vestido. Uau. Ah! É verdade, a gente joga um pouco com ela no original também. Eu tinha esquecido disso. Olha só, estamos olhando nós mesmos ali no chão. Que esquisito. Enfim, a gente veio por aqui, né? Tá legal. Caramba, o que, que é isso saindo dele? Tem alguma coisa saindo da barriga. É o alien. Ah, é o alien, folgados. Aqui não dá pra voltar. Ela tem... Ah, que legal, me deram um personagem com 9 balas. Muito bom, né? Como que ela conseguiu se manter até agora aqui? Não faço a mínima ideia. Com 9 balas. Ou será que ela gastou bastante bala até chegar aqui? Essa é a questão. Tem alguma coisa interessante? Tá, aquela porta deve estar trancada, né? Vamos lá, Ada. Como que você tá correndo com salto alto? Com salto alto? Com salto alto e vestido a gente não sabe, mas... Poxa vida, é uma bela vista. É só isso que eu vou falar. Vambora. A gente vai ter que vir por aqui.
Espero que esse negócio não funcione, né? Que isso? Visualizador de CEM. Próximo. Use o visualizador de CEM para rastrear e invadir equipamentos eletrônicos. Mirar enquanto mira, segurar, invadir. It's secret weapon time. Tá bom. Ah, olha só. Tá, a gente vai fazer quebrar o negócio. Entendi. Oh, aumentamos a velocidade. Uou, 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 uou. Calma lá. Que diabo foi isto? Candy from a baby. Vamos lá, Ada. Coloca a arma aí que pode ser que tenha coisas nesses túneis aqui. Você tem lanterninha? Olha quanta barata, que coisa nojenta. Olha, não, olha o tamanho das baratas, né? Que bizarro, é do tamanho de um antebraço. Caracoles, né? Isso não é barato, isso é uma... Isso é um cachorro, quase. Um cachorro cascudo. Ah lá, vamos hackear a fonte de energia. A gente vai ligar e agora sobrecarregar, entendi. Vai pra trás, Ada. Vai pra trás. Opa! Ah, agora sim. Beleza. Ah, legal. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Tem uma nota. Inspeção, setembro, semana 1. Eu tenho 9 balas, lembrando, tá? Não sei se vale a pena matar esse cara. Já fiz uma solicitação na semana passada, mas precisamos mesmo de uma pulseira de ID. Identificação nova. Urgente. Ela é necessária para para acessar certas áreas de instalações principais, ou seja, eu e minha equipe não estamos conseguindo chegar aos lugares onde precisamos ir para trabalhar. Então não quero ouvir ninguém acusando a gente de fazer o corpo mole. Tá legal. Bom, a gente saiu por aqui, deixa eu ver se tem mais alguma coisa por aqui. Não. Vambora. Tá trancado? É sério que tá trancado isso aqui? Uou, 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 que isso, meu caro amigo? Eu vou ter que matar você mesmo? Ah, foi... Eu dei sorte, matei ele de primeira. Tá legal. Ah, ó, não era pra matar ele. Peraí. Na cadeira, sobe aqui, passa. Tá, eu preciso de pulseiras. Eu acabei de vender... Mas tá trancada a porta. E agora o que a gente faz, Ada? Ada? Ele tem alguma pulseira? Não, ele não tem nenhuma pulseira. Eu tô cego demais. Eu devo estar cego. O que que eu tô deixando de ver? Ah! Tá, pulseira. Eu tô deixando de ver alguma coisa aqui. Porta tá trancada, beleza. Agora a porta tá trancada também. Como eu sou um animal, né? Poxa vida, eu tô com um negócio aqui, ó, que dá... Ai, carambas. Nós podemos abrir de tudo. Agora entendi como que ela consegue abrir todas as portas, né? Ainda bem que a gente gastou só uma bala naquele cara. Ah, aqui vai quebrar. Certeza que aqui vai quebrar. Aqui e ali na frente, ó. Vambora. Eu ouvi isso. Eu ouvi. Estou ouvindo o barulho de latão. Cuidado, muito cuidado. Ah, munição finalmente. Pouca, mas é munição. Deixa eu usar a arma de longe. Eu consigo verificar alguma coisa daqui. Não, de tão longe assim, não. Tem alguma coisa por aqui? Tem sim, ó, zumbizinhos. Lá, ó. Tem um bem ali, ó. Será que eu consigo acertar ele daqui tranquilamente, ó? Fazer o seguinte. Ele vai dar a volta, ele vai seguir o caminho dele. Caramba, ele retorceu a cabeça ali, né? Pra onde que ele tá vindo? Eu acho que não preciso ficar matando ele, né? Cadê? Onde que tá a energia? Tá pra cá, tá pra cá. Ah, tô vendo o cabo. Aonde que esse cabo... Peraí, aonde que vai esse cabo? E ele tá... Ele, caramba, ele chegou até mim. Que zumbi mais inteligente você, meu cara. Você é muito inteligente, não? Explode essa cabeça logo, Cacilda. Não. Ai, ai, ai. Eu tenho 9 balas só. Mais 7.
Foi. Agora morreu, né? Morreu? Não sei se ele morreu, mas... Filha da mãe! Mais um desses zumbis que demora, tipo... pra morrer com 10 balas, né? Folgados, ele não morre! Mas que caramba! Tô com 8 balas só. Filha de uma pelanca. Não devia ter tirado. Vocês falaram que tem 10% de chance de explodir a cabeça, só que se você acertar na perna, ele só se arrasta. Eu acho que então é melhor, né? Tipo, gastar 3, 4 balas pra ele se arrastar do que ele ficar andando e a gente gastar 10. Pode ser que seja uma estratégia. O filho da mãe não morreu ainda, Folgadas. Você acredita nisso? Acredita que o filho da mãe não morreu ainda? Como que pode? Caçarola. Ah, tem outro aqui agora. Meu, aonde que dá esse negócio? Eu não faço a mínima ideia. Por aqui? Mais um. Que beleza, não? Eita, nós temos 8 balas. Ali. Foi. Corre. Tem mais alguma coisa? Pra gente pegar aqui? Ah, munição, beleza. Pega a munição. Tem alguém vindo aqui com muita sede de sangue. Tá legal. Deixa ele vir. Vem cá. Deixa ela vir também. Corre, beleza. Vamos que a gente não tem munição suficiente pra lidar com esse povo aí. E aquele gordão que a gente matou, né, em termos. A gente não matou porcaria nenhuma. Tem alguma coisa aqui? Vamos confirmar no mapa. Não, tá tudo azul. O gordão levou 10 tiros e não morreu. Sério mesmo, é brincadeira um negócio desse, né. Olha lá, e ele tá vindo aqui, ó. Falei? Que gordão filha da mãe você, hein? Vambora daqui, vambora. Elevador. Pronto. Ah, sua filha da mãe. Peraí. Oh, que susto. Tá. O elevador, ninguém vai subir aqui agora. Eu achei que eles tinham subido, mas não. Consigo ver alguma coisa daqui? Não adianta, vocês não conseguem subir. Pode ficar aí embaixo tranquilamente. Tem alguma coisa por aqui? Abre devagar. Lembrando que nós temos poucas balas. Eu vou começar a atirar na perna agora. Não sei se vale a pena, sinceramente. Por que aqui tá tão... Eu tô achando que aquele elevador desceu. Opa! O que significa isso daqui? Peraí, o que eu fiz eu não sei. Deixei em azul. Não sei mesmo. O elevador desceu, né? Ah! Filha da mãe! Abre essa porta! Urgente! Ah, ferrou-se de... Nossa, ferrou demais! Tá. Desequipar, não! Tá legal! Como que eu faço agora, caçarola? Eu não sei onde eu tenho que ir, Sinceramente, eu não sei onde eu tenho que ir. Tem uma escada... Aqui... Não sei realmente onde a gente tem que ir. Não sei mesmo. Olha só, tá interligado aonde esse negócio? Eu não sei onde a gente tem que ir mesmo, Folgadas, de verdade. Eu não tenho que descer ele de novo, tenho? Deixa esse palhaço vir, vai. Então vem. Uf, caramba, que soco na cara que você me deu agora, hein? Vamos voltar lá, tá bom.
Não é tão amedrontador assim. Ah. Tava azul, tava... Eu não sei. Ah, meu Deus do céu. Onde que tá isso aqui? Chega mais aqui, vai. Isso! Acertou de novo, beleza. Tô vermelho agora. Muito bom. Tem três zumbis me esperando lá embaixo. Como que eu saio daqui agora? Eu vou deixar ele me matar. Vai logo, filha da mãe. Eu não sei o que fazer aqui. Tá bom. Não me matou ainda? Seu paspalho. Eu posso aproveitar então esse tempo. Agora foi. Caramba, hein? Bom. Tá. Chegamos na mesma parte. Vamos ver aqui. O elevador já desceu, né? Tá. Aqui tá em amarelo, só que isso daqui vai pra onde que eu não faço a mínima ideia. Eu não sei, eu não sei. A gente consegue entrar aqui? Não, a gente não consegue entrar aqui. Eu não sei o que tem que fazer aqui de jeito nenhum. Olha só, o malditão acabou de voltar. Ah, achei, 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 achei. Caramba, era tão fácil assim. Aperta, aperta, aperta. Abre, filha da mãe. Abre, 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 abre. Pega essa munição, pega essa munição, não, que vai ajudar alguma coisa. Tem alguma coisa por aqui. Tá, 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 não, não. Cadê, cadê o negócio? Oh, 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 oh. Isso não é nada bom, isso não é nada bom. Onde que tá o negócio? Calma lá, Mr. X, tudo. Eu estou procurando o fio, eu estou procurando o fio. O fio vai pra onde aqui do cacete? Calma lá. Tá bom, tá ali. Tá, o fio vai pra lá, já entendi, já entendi. Tá, ele vai pra aqui. Já vi, já vi, já vi, já vi, já vi, calma. Beleza, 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 beleza. Oh, eu vou tomar uma porrada agora, não vai ter jeito. Eu vou tomar uma porrada. Não quero nem saber. Filha da mãe! Caramba, me jogou no chão? De jeito nenhum. Passei, passei. Tô machucado? Não, beleza. Melhor do que tomar um soco. Vamos, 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 vamos. O cara não morreu de jeito nenhum ainda. Vai, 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 vai. Libera logo, libera logo, libera logo. Vambora, Aida. Vambora, Aida. Mais alguma coisa pra pegar aqui? Tem alguma coisa aqui? Não. Tá, ele parou de nos perseguir? Eu acho que sim. Caracoles. Tá, fica atenta já. Ó, já tô vendo várias coisas aqui. Já vamos ver onde vai essa, esses fios. Pra caso... tá sem eletricidade aqui. Beleza. Tá legal, caramba. Tem milhares de fios por aqui que eu não faço a mínima ideia de onde que vai. Três caixas. Vai no chão. Tem um ali. Opa! Olha só o que nós temos aqui. Beleza. Mais um daqueles. Se a gente pegar todos eles, se eu não me engano, a gente fica com faca infinita no jogo. Algo desse tipo, tá? Eu não sei muito bem. Onde que tá os fios? Os fios, tem alguma coisa por aqui. Tá, é vermelho ainda. Significa que deve ter algum item pra gente pegar ou fazer. Ah, tem uma escada. Poxa vida, tem uma escada. Vamos ver onde que dá essa... Esse fiozinho aqui. Tá indo por ali. Ahá! Ô, Ida, pega, pega. Isso, clica aí. Isso, clica não, né? Puxa a alavanca. Tem alguma coisa por aqui também? Oh, fez um barulho esquisito. Inspeção, setembro, semana 2. Com a pulseira nova que acabou de chegar, finalmente dá pra começar a análise da área de demolição. Quanto ao relatório do outro dia sobre o incinerador, não é nada sério. Provavelmente, só o amontoado de lixo deixado para trás. Vou lá pessoalmente dar uma olhada assim que terminar este relatório. Tá, vou
voltou a funcionar, aparentemente, né? Peraí, isso aqui é um elevador. Tá aberto ali agora, mas isso daqui... O que foi isso aqui? Olha. Ah, você tá muito vivo, né, cara? Ele tá muito vivo. Pulseira D&D. Ah, legal. Olha só que maldita. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the G. Maldita. I'm not the only one after it. You realize that? And you won't die alone. Uh-oh. Cacilda. Tá, aonde que vai? Aonde que vai aqui? Achei, achei, achei. Não. Uh-oh. Calma lá, aonde que tá? Ali, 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 ali. Ai, 46 segundos. Tá, achei um, beleza. Vamos queimar um. Agora os outros. Ah, esse vai pra onde? Que vai pra onde? Que tá onde? Que não sei vai aonde. Não, não tá dando certo. Aqui. Ó, ali. Vamos. Mas eu... O que tá acontecendo? Deu certo agora? Não, eu tô fazendo... Ah, entendi. Agora entendi. Como que funciona aqui os esquemas. Não vai dar tempo. Infelizmente nós iremos morrer. Tá, já era. Não deu tempo. Vamos. Aqui. Ah, a gente conseguiu o último ali, mas não foi. Tá, eu fui entender o puzzle só. Tarde demais. Ah, vamos lá. Segunda chance. Primeiro vamos ver se essa porta não tá aberta. Entende? A gente precisa da pulseira que tá ali dentro do... do literalmente falando um forno. Né? Um forno, carambas. Tá. Peguei a pulseira. Ah, sua maldita. Pular. Então tá, vamos lá. É aqui mesmo. Tá, não dá pra mexer aqui enquanto ela não terminar de conversar com a mulher. É aqui, começa aqui. Beleza. Esse já foi. Vamos lá. Agora a gente mexe aqui pra alterar o lado. Opa, habilitamos este. Agora nós mexemos aqui. Mexeu do meio? Ahá! E agora, sua maldita? Caramba, ela é realmente do mal. Eu achei que ela tava, tipo, protegendo, achando que a Ada quer usar pra coisas malignas o vírus, mas não. Ela é uma filha da mãe mesmo, essa mulher. Carambas. Terminamos por aqui. Autorização. Autorizado até 1º de outubro. Tá. Nós podemos ir para a esquerda ou para a direita. Vamos para a direita porque eu vi que é um caminho sem nada aqui. Tá bom, tá fechado. Vai para a esquerda mesmo, meu lado favorito. Porque eu sou muito proficiente com a esquerda. Digo... Enfim. Onde nós estamos? Caracoles. Oh, água. Eu detesto níveis que tem água, lama... Ainda mais em zumbi, né? Geralmente zumbi tem esgoto, sai um monte da água e... É sempre assim que acontece. Ai, de novo. Mais uma luz. Pois é, eu escapei do forno, minha cara. Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Mais um puzzle pra fazer, né? Tell me. Is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. You don't cooperate. I'll get a sample from the nest. Over my dead body.
Caramba! Que mulher maluca! Eida, se segura, Eida. Se segura! Isso não é nada bom. Será que não atingiu alguma veia? Poxa vida, falando desse jeito assim. Eu apareço agora. Vamos lá, Leon. É hora de aparecer pra salvar a Ada, coitada. Vamos, Leon! Nós temos que salvar a nossa bela donzela! Ai, não é que nós aparecemos mesmo? Acorda, filha da mãe. Vamos! Chega de dormir! Nós fomos baleados e só isso daí é o suficiente? Não sei. Ada? Ela tá machucada, meu cara. É bom você ir lá, porque eu ouvi uns grunhidos. Beleza, encontre a Ada. A gente vai encontrar a Ada. Ela subiu por aqui, ó. Ah, pra variar, o nosso caminho tá estourado, né? A gente nunca pode ir pelo mesmo caminho que a Ada. Tá funcionando aqui? Ah, tá funcionando aqui sim, cara. O elevador agora tá funcionando porque ela mexeu nas partes elétricas, né? Opa, tem como salvar aqui, muito bom. Eu vou salvar então e vou deixar o restante para o próximo episódio. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, se você gostou, comenta, dá um gostei, compartilha para dar uma força pro canal. Se você não é inscrito, se inscreva para os próximos vídeos que vem por aí. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que você está assistindo. E até a próxima. Falou, folgados! Lararii!